Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Mario Games aqui, e vocês já estão vendo aí de fundo o desafio Flappy Bird. É, eu fui indicado pelo meu parceiro Joãozinho, aquele danado me indicou. E na segunda tentativa eu já consegui bater o recorde dele de 3 e eu fiz 4. Eu jogo muito. Mentira. E eu já quero deixar aqui meus indicados no vídeo: o Sr. Calivex, o Sr. Morticon, o Sr. Rally jogando, o The Mister Andy Gamer e também o Sr. Room Games. Esse canal é um canal novo, parceiro do meu canal, muito da hora. É isso aí, se você gostou, deixa seu like, deixa seu favorito e a gente se vê no próximo vídeo. Falou!